Kendrick! Kendrick! Enferrujado e coberto de trepadeiras, preciso de outro meio de entrar. Ei! Tá me ouvindo? Kendrick! Kendrick! Está aí? Não tão alto. Ah, deuses! Quase me matou de... Não tão alto, eu disse. O nevoeiro não é natural. Pode ter algo lá escondido. Nevulosos ou ninfas más, por exemplo. Você não quer atraí-los, acredite em mim. Nevulosos? Santa Mãe Melitele, por que eu vim pra cá? O tal do Kendrick, quem é ele? Eu? Somos parceiros. Entramos em casas abandonadas. Sempre algo de valor dando mole. Então é um ladrão. Ladrões roubam dos vivos? Qual o problema em pegar dos mortos? Kendrick foi abrir a porta. Eu fiquei de vigia. De repente, ouvi a lâmpada quebrar. E mais nada. Chamei ele, mas... O que foi isso? Um dos tais nevulosos que você falou? Não. Ufa! Isso tirou um peso... Verei o que foi isso e procurarei seu parceiro. Não vou ficar esperando. Estou caindo fora. Bem extensa essa propriedade. Como acharei a rosa neste nevoeiro? Alguém ainda cuida dos canteiros. Adubo fresco, porém nada de rosa violeta. Adubo fresco. Um túmulo. Aqui. Um túmulo. Aqui. A madeira está completamente podre. Colmeias, bem cuidadas, mas dormentes. A água está gelada, fria como água da montanha. Desgastado, bastante usado. Me pergunto por quem. Sem rosa violeta por aqui. Talvez lá atrás. Alguém ainda cuida do lugar.
Eu correria daí, gatinho. Esse lugar... O que é isso? Essa... cavação? Pegadas de botas com salto, levando para o fundo do jardim. Alguém arrastou um homem ferido por aqui. A corda parece nova. O balde foi consertado. Cabana do jardineiro. Será? Ferramentas tão organizadas que dá até medo. Uma gazua. Deveria ser do outro ladrão. Sem marcação, em fileiras como canteiros. Ei! Me ouviu? Ladrão. Corpo mutilado. Quem é você?
ou narinas. Órgãos deformados. Droga. Isso não merecia estar vivo. Bem, filósofos ainda debatem o que exatamente significa estar vivo. Normalmente ficaria chocado, mas não depois do que vi. Quem são vocês dois? Claramente não somos animais. Pensem nós como amigos da casa. E qual a necessidade de fingir que são animais? Não podiam ter me avisado? Não. Somos obrigados a manter a discrição. Então por que falam comigo? Por quê? Bem, temos tão poucas chances de falar com humanos e estávamos curiosos para saber por que veio. Precisarei de uma resposta melhor. Mais tarde. E sobre isso, o que me dizem? Amigo de vocês? Chamamos ele de caseiro. Não parece com nenhuma criatura que já vi. De onde vem? De muito longe. Ele foi invocado para defender Lady Iris e a casa. Ele cuidava do jardim e se livrava de visitantes indesejados. Muito longe. De onde exatamente? O nome deste lugar não significaria nada para você. Vocês conhecem o mestre da casa, o dono? Olgierd von Everek. Sim, mas ele foi embora e sua esposa se tornou a senhora da casa. Ótimo. Então Lady von Everek está em casa? Podem me anunciar? Dizer que ela tem uma visita? Por que deseja vê-la? Estou aqui para pegar a rosa violeta que Olgierd deu a Iris quando partiu. Iris está lá dentro, em seu quarto, subindo as escadas. Leve sua chave. Ela abre a porta de trás. Acho que irei me apresentar sozinho. Então, como devo lhe chamar? Como fez agora. Preferimos manter nossos nomes para nós mesmos. Parece que ladrões tentaram baixar a estátua com cordas, mas algo os assustou. Não conheço esta divindade. Estranho. Olgierd não parece ser do tipo devoto. Ladrão. Thank you.
interessante. Og Ed como nunca tinha visto antes. Era um homem diferente. Mas o quê? Preciso ser cuidadoso. Minha casa.
está limpo. Pronto para uma refeição ser servida. O caseiro ainda deve colocar a mesa. Famílias felizes são todas iguais. Toda família triste é triste de sua própria maneira.
Iris deveria estar aqui. Casal adorável. Tem que ser ela. Droga. Você queria vê-la? Aqui está ela. Um homem deveria ter cuidado com o que deseja. Isso previne decepções. É uma piada de mau gosto? Por que não me disse logo que ela estava morta? Você não perguntou. Ah, e por que ninguém a enterrou? Não podemos. E sobre o caseiro, o que você derrotou? Enquanto estava viva, ela ordenou para que ficasse longe dela a todo tempo. Como ela morreu? Não vejo nenhum ferimento ou evidência de luta. Seu coração explodiu. O que significa? Um ataque do coração? Não. Simplesmente explodiu. Difícil de acreditar nisso. Mesmo assim, foi o que aconteceu. Um dia, Iris trancou a porta da frente, deitou aqui e... morreu. De tristeza, solidão. Quanto mais fundo vou nisso, mais me pergunto. Por que estão me ajudando? Fomos invocados para servir Iris von Everek. Nossa Senhora morreu, mas isso não nos libera do serviço. Entendi. Vocês querem deixar este lugar. Deixar esses corpos. Surpreso? Não, nem um pouco. Seu fantasma é inquieto, bravo. Ataca intrusos. Sabe o motivo? Lady von Everek aguentou muitas dificuldades. Ela não era acostumada com visitas e não gostava de estranhos. Ela não pode nos ouvir. Parece que preciso falar com o fantasma de Iris. Não é uma tarefa fácil falar com a senhora. Raiva e amargura apreenchem. Tenho meus métodos. Para falar com Iris, enterrarei seu corpo. Mas aquele cemitério macabro do caseiro não vai servir. Muito sangue, muito medo. Ela passou muito tempo no jardim da frente. Talvez lá. Espere. Leve esta chave. Ela abre a porta da frente. Bom, garoto. Iris von Everek adorava flores. Mas ela nunca desejaria destruí-las. Está bem. Vou cavar o túmulo em outro lugar. O lugar parece adequado. Sim. Ela amava pintar. Iris von Everek tinha algum último desejo?
sobre como gostaria de se livrar dos seus restos mortais? Ela tinha medo da morte. Se preocupava que ninguém viria ao seu enterro ou falaria algo de bom. Parece que serei eu que farei isso. Não conheço Iris von Everek, mas as pinturas mostram amplamente que ela e Ogierd eram um casal amoroso. Iris deve ter sido feliz um dia. Às vezes, o destino cruza os nossos caminhos e as nossas vidas ficam difíceis. E todos merecem respeito e paz na morte. Não sei se gostaria de ser enterrada com uma pintura de seu marido. Mas vocês viveram juntos, então talvez queira estar com ele na morte também. Vocês dois, últimas palavras para sua senhora. Não participamos de rituais humanos. Acreditamos que o que você fez está de acordo com seus costumes. Os restos estão enterrados. Vamos invocá-la. Espírito atormentado, coloquei seus ossos para descansar. Esqueça sua ira, esqueça sua tristeza. Apareça! Perdoe-me por arrancá-la de seu reino. Preciso te perguntar. Devo seguir você? Tudo bem. Que lugar é este? O mundo pintado. O trabalho de Iris von Everek. Como vocês dois entraram aqui? Existimos em ambos os mundos. Lugar estranho. O nascido dos sonhos de Iris von Everek. Existia apenas em sua mente quando vivia. Na morte, ganhou substância. Um conto bem fantástico. Muito difícil de acreditar. E mesmo assim, é melhor acreditar e ficar atento. O mundo pintado é cheio de perigos. Certo. Isso é lindo e tudo mais, mas... onde está Iris? Você a acordou por apenas um momento. Se deseja falar com ela, deve arrancá-la completamente de seu sono. Claro, mas como? Você é um rastreador, certo? Te vi examinando os rastros lá fora. Sim, e daí? Esse é um mundo criado de memórias embaçadas e murchas. Momentos que Nossa Senhora deseja esquecer, mas não consegue. Preciso encontrá-las, restaurá-las, invocar os medos que atormentam Iris e destruí-los. Fácil dizer.
espectros de Ogier de sua esposa. Mas por que não se movem? Isto é uma memória. Mas está incompleta, embaçada. Você deve observar mais de perto e restaurá-la. Peças de louça para um chá da tarde ou café da manhã. Paleta de pintura. O espírito das estepes. Lido várias vezes. Bem gasto. Provavelmente não está certo. Combinação perfeita. Combinação perfeita. Devíamos ter um cão. Ou um cão e um gato, melhor ainda. Quando as chuvas chegarem, o cão irá esquentar meus pés e o gato irá brincar com um novelo de lã perto da lareira. O que acha? Está ouvindo? Desculpe, querida. Estava com a cabeça no meu livro. É tão terrivelmente absorvente? Sim, terrivelmente. Quer saber? Vamos entrar. Por quê? Está adorável aqui fora. Os pássaros cantando, as abelhas unindo. Alegre de verdade. Desculpe, querida. Me sinto mal. Entrarei e você pode ficar um pouco mais. Não, um pesadelo. Um medo encarnado que cedo ou tarde você terá que confrontar. Decorações de trapos para uma ocasião especial. Taça de vinho, igual a que Ogierd está segurando. Um véu de noivado. Provavelmente não está certo. Combinação perfeita. A sua saúde, minha querida esposa. E a sua, meu esposo. Na minha terra, os habitantes dizem que os recém-casados devem ser recebidos com pão e sal. Mas estamos sozinhos agora. Não preciso de ninguém além de você. Ai, se ao menos esse momento durasse para sempre.
Verei o que posso fazer. Mas entre e veja seu lar. Com prazer, mas... Eu sei que parece bobo, mas... A casa esteve vazia por tanto tempo e eu tenho... Medo de aranhas, eu sei, eu sei. Varre elas todas para o jardim. Meu cavaleiro, você pensou em tudo. A mesma aparência. Bora, vamos. Outro sonho do passado. Aposto que também está incompleto. É só um pouco diferente da pintura. Um vinho de Toussaint. Caro. Grande banquete, tentando impressionar as visitas. A esposa de Og Yeard gostava de flores. Julgando pelos ornamentos, deve ser dela. Linha de prata, pérolas. A boneca deve ter custado uma fortuna.
arestas estavam acesas na pintura. Mas não é só. Querida, está tudo bem? Você parece pálida, de certo modo. Está tudo bem, sério. Mas por que não me conta como você está? Estou feliz em te ver. Exceto... Por que a vovó e o vovô não vieram? É uma jornada longa e acidentada, Lamacenta. Eles ainda se recusam a me ver, é isso? O que é isso? Trouxemos algumas coisas da Iris. Sua escova favorita, sua boneca querida. Ah, e isto para você. Anotações bancárias. Pagamos suas dívidas, todas elas, para evitar trazer vergonha à família. Muito legal da mamãe e do papai lembrarem de mim. Olgert? Agora você vê a verdadeira natureza dele. Eu te avisei antes do casamento. Um rufião e um camponês que se mantém em companhia de bandidos. Não tem medo de viver sob o mesmo teto que essa gentalha? Nada mal. Então vamos atrás dele. Você de novo, não. Não gosto deste lugar. Bacia para lavar. Manchas de sangue nela. O quarto de dormir. Toalha manchada de sangue. Não lavou tudo. Sobrou um pouco na toalha. Que horas são? É tarde. Durma. Acordado a noite toda estudando de novo? O que tem nas suas mãos? Nada. Está um pouco suja, só isso. É sangue? Se machucou? Manchas de tinta. Estava escrevendo cartas. Devo ir a Oxenfurt logo. Talvez pudesse vir comigo. Oh, é uma ideia maravilhosa. Uma viagem nos faria muito bem. Então está decidido. Agora é hora de dormir. Estou exausto. Não consigo dormir agora, fora de questão. Venha, terminarei seu retrato.
detalhes estão errados. O quadro vivo está com algo faltando. Como aquele da pintura, o quadro vivo deve parecer com... Ainda não está certo. O quadro vivo deve parecer com a pintura. Isso vai aqui. Parece encaixar. Talvez deste lado. Finalmente. Igual à pintura. Sorria um pouco mais. Assim? Você deve sorrir, não mostrar os dentes. Não, ainda está errado. Sorria como quando o papai aceitou o nosso casamento. Por favor. Você é impossível. Posso dizer quando algo te incomoda. Tenho um pouco de trabalho a fazer. De novo? Olgierd, combinamos que não teríamos segredos entre nós. Prometemos. Desculpe-me. Não quero discutir isso. Olgierd... Olgierd! Perdeu a calma? O escritório do mestre Von Everett. Aqui ele se mergulhou nas artes arcanas. O pentagrama está aqui para prender seres invocados. Porém, as linhas não estão certas. Preciso de anos para arrumá-las. Então poderia ser magia, aposto. A mansão era depressivamente sombria no inverno. Pactos de sangue ou em presença de estranhos. De cena de como amiga. Sobre negociar com demônios.
portões do mistério. Entre mundos. A biblioteca de um ocultista. Magia negra. Isso deve servir. Agora para as velas. Que tal assim? Nenhum chiado. Que tal assim? Volte! Precisamos conversar. Vá embora. Quero ficar sozinho. Dessa vez, não. Saia já. Me deixe. Eu apenas quero trabalhar em paz. Doiano Feus, sob a camisa aiada, sob a camisa haverá asas. Que outro feitiço devo usar, droga? Tentei todos eles, queria acabar com o nosso pacto. Eu lhe invoco! Droga! Chamas, apague as chamas! Não esperava isso. Droga! Metido no meio de uma nevasca. Preciso encontrar abrigo e entrar. Começou a fumar uma caneca de cerveja, mas tem vodka nela. Seco, até a última gota. Um contrato de casamento entre Iris e Ogierd.
Então é assim que ele passou as noites longas de inverno. Provavelmente não está certo. Seu pai devia estar segurando o contrato. Além disso, é combinado que Iris receberá o respeito que merece. Que você escutará seus conselhos e pedidos e... Vá direto ao ponto, pai. Minha paciência está no limite. Com prazer. A pedido de Iris, eu declaro este casamento anulado. Você prometeu ficar comigo até que a morte nos separe. E eu mantive a palavra. O Olger de que me casei não existe mais. Quebrar uma palavra dada não é tão fácil. Acredite. Você ficará aqui para sempre. Já chega! Você não nos comandará. Você... Pai! Pai! Não! Servos, levem esta carcaça e a usem como alimento para as feras. Então Von Evereck deixou de ser humano. Ele ainda amava sua esposa. Não. Ele apenas se lembrou de que devia amá-la. Vamos subir. Eu me lembro. Gastamos muito tempo juntos aqui. Nós três. Em silêncio. Uma travessa. Iremos para nossos lugares, como antigamente. Você faz o resto. Uma tigela grande de argila. Tigela pequena. Para a sopa da Reiões de garras. Arrumada para uma pessoa, sem mais lugares na mesa. Pelo de animal. Combinação perfeita. Acho que era sua. É isso aí. Vocês realmente comiam dessas tigelas? Claro que não. Já te dissemos, não somos animais. Mas o caseiro as preparava do mesmo jeito, como ordenado. Outra monstruosidade. Te implorei para parar com isso. Esses dois já são demais. O cão e o gato te fazem companhia. Este irá te proteger e cuidar da casa. Não importa o que aconteça. Antes eu desejava saber o que se passava na sua cabeça. Achava que podia ajudar. Agora eu não me importo nem um pouco com o que você pensa ou sente. Eu não sinto nada.
Assim como eu não sei mais se ainda te odeio. Vá, Olgirt. Quero você fora da minha vista. Olgirt Von Everegg falhou em entender que nunca poderíamos substituí-lo. Seu espectro agora faz sombra em todas as lembranças da Lady Iris. Estamos quase no fim da jornada. O que é aquilo? O maior medo de Iris Von Everegg. Minha amada esposa, a carta é de Olgirt para Iris. Se eu fosse tão habilidoso com palavras, como sou especialmente agora, o vazio gelado agarra-me. Vejo como você me vê. E vejo que não posso te ajudar, mas acredito que posso parar de... Essa carta e essas rosas são minhas. Que você viva bem e se lembre dos bons tempos, Olgirt. Perdeu a calma? Um bruxo logo será enterrado. O céu chora. Adeus, Geralt. E então? Onde é que vai amanhã? Escolheu negociar é perigoso, bruxo. Tão sem vida e sem sal quanto uma pedra da estrada. Fale. E você nunca mais voltará. Negociar é perigoso. Vamos, chegue mais perto. Um bruxo será enterrado. O céu chora. Adeus, Geralt. Você não é ele. Espere. Quero conversar. Aqui não. Não nesse lugar.
Desculpe, eu lhe confundi com outra pessoa. Com Ogied. Achei que ele iria retornar para mim. O que você é? Um fantasma? Uma ilusão? Eu sou tristeza. Eu já vi você antes, mas você não estava em si. Então, eu vi você novamente em suas memórias. Nos conhecemos? Não me lembro. Eu tive sonhos ruins, é tudo que sei. Eu vim pela rosa violeta que Ogierd lhe deu. No dia em que nos vimos pela última vez, eu a sequei e a coloquei em nosso quarto, ao lado da minha cama. Fiquei lá durante dias olhando-a, até que se desfez em poeira. Assim como eu, logo em seguida. Então, a rosa se foi? Não desse mundo, olhe. Você enterrou meu corpo e a flor floresceu mais uma vez. E eu... estive em um sono profundo e sombrio. Acordei apenas agora. Assim como minha bela rosa. Quando colocou a pintura no meu túmulo, lembrei do dia do meu casamento. Conte-me, como está Ogier? Saudável? Ele está bem? Seu esposo tem um poderoso inimigo, Galter Odin. Conhece o nome? Amaldiçoado seja o dia em que o ouvi pela primeira vez. Quem é ele? E como ele entrou em suas vidas? É minha culpa. Por minha causa, Ogier invocou o Homem de Vidro. E é por minha culpa que ele desejava riquezas e então imortalidade para nós. Ogier irá cuidar de Odin, não vai? Agora diga-me, como está meu esposo? Seu esposo procura sensações ainda mais fortes. Ele tenta o destino, pois no fundo ele é triste. Seu coração é de pedra. Então, nada mudou. E Ogier me mencionou? O que ele disse? Não muito, mas eu não perguntei sobre você. Ele só me enviou para recuperar a rosa. A rosa? A última coisa que tenho dele, seu último presente. Tenho a impressão de que a rosa é importante para você, mais que uma lembrança. Eu lembro tão pouco. E mesmo assim, quando penso na rosa, começo a me lembrar do que era. O mundo em minha volta se torna real. E eu... meus olhos se abrem e reconheço as coisas. Lembro quem eu sou e quem eu era. Já ouvi de casos assim. Pode ser que as emoções fortes prendam você à rosa. Sentimentos que nós, bruxos, chamamos de alfinetes. Eles é que mantêm você neste mundo. Como um inseto alfinetado em uma coleção. Horrível. Preciso ser honesto. Se eu levar a rosa, você pode deixar de existir. Assim como o mundo que construiu em sua volta. E o que acontece depois? Se
Serei livre do sofrimento e tristeza? É o vazio que me aguarda? Não sei. Não quero mais sofrer, mas temo que haverá frio e escuridão até não ter mais nada. Preciso da rosa. Você me daria ela? É tão frágil. Olhe, as bordas das pétalas se tornaram carmesim, como eram no dia em que a recebi. A única coisa faltando é a gota de orvalho que escorreu pela folha quando peguei a rosa em mãos. Ou era sangue, pois furei meu dedo em um espinho, eu não consigo me lembrar. Sabe, eu nunca li a carta de Olgert. Não precisava. E não precisava guardar a flor que ele me deixou. Eu me decidi. Darei a rosa para você. Nosso serviço então acaba. Obrigado, estranho, por nos libertar. Antes de irmos, um conselho. Cuidado com aquele chamado de Homem de Vidro. Fique em seu caminho e encontrará um destino pior que a morte. Encontre salvação em vidros inquebráveis. Vidros inquebráveis? Até logo. Lembrarei de você, Iris von Everek. Isso não mais importa. Adeus.